Olá, eu sou o Anderson e estarei com vocês nesta aula de matemática. O tema da aula de hoje é população e amostra de uma pesquisa, média, moda e mediana. Para começo de conversa, iremos falar a respeito de população. População, indivíduos ou objetos que apresentam pelo menos uma característica em comum. Um conceito um pouco diferente. De população geográfica, que trata apenas de pessoas. Aqui nós falamos de pessoas ou objetos. Para exemplificar melhor o conceito de população, irei propor para vocês dois exemplos de pesquisas. A primeira pesquisa, acidentes no trânsito provocados pelo uso de celulares. A segunda pesquisa, acidentes de trabalho em uma empresa. Qual seria a população de cada pesquisa? Na primeira pesquisa dos acidentes no trânsito, a população são os motoristas. Já na segunda pesquisa dos acidentes de trabalho, a população são os funcionários da empresa. Agora, a amostra. O que seria a amostra? A amostra é uma parte da população, é um subconjunto da população. Para exemplificar melhor o conceito de amostra, nós temos aqui a representação do território brasileiro e as pessoas que vivem nele. Nós temos então a população, o todo. Ao lado, nós temos uma parte da população, uma amostra. O censo, o censo utiliza Toda a população. Nós temos aqui uma imagem do censo de 2010, que mostra uma população aproximada de 190 milhões de pessoas. O IBGE, o censo demográfico. Se vocês acessarem o site do IBGE, vocês conseguem é, observar a projeção. É, em tempo real, da população brasileira. No caso aqui na imagem, mostra uma população acima de 211 milhões de pessoas. Também neste site podemos observar a população dos estados brasileiros. No caso do estado de São Paulo, a população está acima de 46 milhões de pessoas. Falando um pouco agora a respeito das pesquisas. As pesquisas, diferentemente do censo, utilizam uma amostra da população, elas não utilizam toda a população. Existe uma pesquisa realizada pelo IBGE, que chama Pesquisa Nacional de Saúde do Escolar 2015. Ela é realizada de 3 em 3 anos. Na tabela, nós temos os anos de 2009, 2012 e 2015. O total de escolas e o total de estudantes do nono ano. Esse total de escolas não representam todas as escolas do Brasil, e sim uma amostra das escolas. Da mesma forma, os estudantes. Esses totais representam a amostra que foi selecionada pelo IBGE, não é a população dos estudantes do nono ano. Não são todos os estudantes do nono ano. Temos aqui um outro exemplo de pesquisa. Aqui seria pesquisa do nível de conhecimento da ONU. O Instituto responsável por essa pesquisa deixou claro que foram entrevistados 2.002 pessoas. Isso significa que é uma amostra da população. Não foram entrevistados Toda a população, e sim um subconjunto dela, uma parte dela. Vamos agora para as medidas de tendência central, média, moda e mediana. Nós conversaremos a respeito delas por meio de alguns exemplos, começando pela média, no caso é a média aritmética simples. Observem a questão. Cinco alunos estão conversando no intervalo. Eles apresentam as seguintes idades: 11, 12, 12, 13 e 14 anos. Qual a média da idade destes alunos? Nós temos aqui cinco alunos. O que, que precisamos fazer para calcular a média? Para calcular a média, eu vou somar a idade dos 5 alunos e dividir por 5. Se eu tivesse 10 alunos, eu somaria a idade dos 10 e dividiria por 10. Da mesma forma que uma média do bimestre de vocês. Se vocês efetuaram 4 avaliações, para calcular a média, eu vou somar a nota das 4 avaliações e dividir por 4. Foi o que foi realizado aqui. A soma das idades deu um total de 62, dividindo por 5, nós vamos ter aí uma média de 12,4 anos. O próximo exemplo é a respeito de moda. Observem a questão. Em uma loja de calçados durante um dia, foram vendidos os seguintes números de sapato. Aí está a relação dos números de sapato que foram vendidos. O que, que seria moda? Né? Qual o valor da moda dessa amostra? Moda é o que aparece mais, o que tem a maior frequência. No caso dos calçados, qual é o número de calçado que mais vendeu, que mais foi vendido? Se observarmos aqui nesta relação, que está em ordem crescente, que fica mais fácil de analisar, o calçada número 26 foi o que mais vendeu, apareceu quatro vezes. Daí nós temos que a moda é o 26. Por que 26? Porque ele tem a maior frequência. Agora para a mediana. Na mediana nós teremos dois exemplos, um para um conjunto de números ímpares e outro para um conjunto de números pares. Nesse primeiro exemplo, em uma escola, o professor de educação física notou a altura de um grupo de alunos. Considerando que os valores medidos foram 1,54, 1,67, 1,50, 1,65, 1,75, 1,69, 1,60, 1,55 e 1,78 metros, qual o valor da mediana das alturas dos alunos? A mediana é o valor que está no meio. Para a gente conseguir resolver esse exercício, a primeira coisa que devemos fazer é colocar em ordem crescente. Colocando em ordem crescente, nós vamos ter esse rol de alturas, esse rol de números. A mediana é o número que está no meio. Observem que eu tenho quatro alturas antes da mediana e quatro alturas após a mediana. Então, assim, a mediana é 1,65m. É o valor central, o valor que está no meio. Podemos utilizar desta forma quando for uma sequência com números ímpares. Nesse segundo exemplo, nós temos uma sequência com números pares. Nós temos aqui seis números: o 32, o 27, o 15, o 44, o 15 e o 32. Da mesma forma do exercício anterior, precisamos colocar em ordem crescente. No caso 15, 15, 27, 32, 32 e 44. O que será a mediana? Eu preciso pegar os dois valores centrais. Ó, observem que eu tenho dois números iniciais. 2 finais e 2 no centro. A mediana será a média desses dois números. Para calcular a média desses dois números, eu vou somar 27 mais 32 e vou dividir por 2. 27 mais 32 dá 59. 59 dividido por 2 dá 29,5. Temos, então, que a mediana é 29,5. Para finalizar a aula de hoje, irei apresentar para vocês alguns exemplos de gráficos que estão disponíveis no site do Educa IBGE. Muito importante e interessante vocês entrarem no site para observar. Nós temos aqui um exemplo de gráfico de colunas, um gráfico de barras, um gráfico de setores. Temos agora o exemplo de um gráfico de linhas. Espero vocês na próxima aula. O nosso tema será equações do primeiro grau. Até lá!